Olá, aqui quem fala é o Tigre de novo. Como vocês têm acompanhado, assumi de vez a narração do canal Tapa Olho Azul, pois o Fabiano Metal está muito ocupado com o canal dele, o Super Acadêmico. Hoje eu vou continuar jogando um pouco de Adopt Me no Roblox enquanto conto um pouco mais da história do livro Clouders, Mary Pop Além da Nuvem, de Fabiano Oliveira, e disponível no Clube de Autores e no site da Amazon. Não se esqueça de se inscrever no canal, dar like no vídeo e compartilhar para seus amigos que têm pets. Vamos lá! Continuando o capítulo 6, Uma Lembrança do Futuro, Jogos, Livros e Vida Digital. Demos muita risada com o livro de fotos e comentários de um rapaz do Instagram que tirou ao longo de 3 anos cerca de 1000 fotos dele mesmo fantasiado de celebridades pop pelo mundo. Eram montagens horríveis de modelos de beleza na música, cinema e moda, só que com recursos mínimos, fazendo as fotos ficarem hilárias. E os comentários das próprias celebridades retratadas, que passaram a seguir ele, eram impagáveis. Léo, será que esse é o futuro do uso da internet por nós, jovens? Sei não, Mary. As pessoas gostam de dar risada, ela falava e continuávamos a folhear o livro do sujeito. Realmente era muito difícil conter o riso com tamanho escracho com os looks dos famosos. E Leandro tem uma risada tão legal. Alegre e intensa, mas sem ser exagerada. Adorava ficar olhando seu sorriso de canto de boca meio que fingindo que eu não estava admirando. Olha só essa aqui. Que graça. Ele até conseguiu imitar o vermelho do vestido dela, mesmo sendo de papel crepom. Parece mais papel higiênico, Mary, e demos mais algumas risadas. Na foto era imitado o visual da Katniss de Jogos Vorazes, no caso já o segundo filme da série, Em Chamas. Era o lindo vestido vermelho em chamas que ela usa durante o show de televisão popular lá na fictícia Panem. Olha só, Léo, tem um comentário da própria Jennifer Lawrence. Lemos, quero ver ele imitar o visual da Misty. C.A. Era o nome da personagem dela numa outra franquia famo, SAD Cinema, os filmes dos heróis mutantes dos quadrinhos, os X-Men. Quando passamos a página, o nosso riso foi explosivo. Uma gargalhada poderosa no meio da livraria. Ele, o autor das fotos e do livro, dizia em cima, em resposta ao desafio de minha amiga Katniss, e lá estava ele, grande, gordo, seminu e todo pintado de azul, com uma peruca ruiva horrível. E logo abaixo da foto a resposta da atriz, com essa micalo. Você é o cara. Havia uma curiosa dinâmica entre a celebridade fest da internet e a celebridade tradicional do cinema. O jovem da internet precisava aproveitar a fama da segunda para construir a sua própria através da paródia, da crítica ou do elogio. No caso, a paródia escrachada do seu visual. No entanto, começava a notar que a estrela de cinema ou o ídolo da música ou a musa da moda precisam dessa preciosa retroalimentação advinda da nuvem. As redes sociais, os blogs, os vlogs, os microblogs podiam tanto fazer disparar quanto afundar uma carreira nessas áreas de muita exposição e baseadas na popularidade. Já naquela época começava, ou melhor se afirmava, uma simbiose parecida também no mundo da política, mas só ganhava destaque geral em épocas de eleição. Eu ainda não votava e não me interessava muito pelo assunto, mas se projetava um processo inevitável de dependência de quem quer que fosse em relação aos Clouders. Nota: um dia, eu sei quando, mas vocês ainda não, os homens e mulheres do poder terão de pedir permissão a nós, os Clouders, para exercer o poder. Sem nós eles serão nada mais que mais uma celebridade trollada na nuvem. #, #poder_, _nosso_, _não_ deles. Um outro tipo de livro que ficou rapidamente popular entre jovens foi os relatos fictícios das aventuras de avatares desses autores em jogos online, especialmente dois extremamente populares tanto entre meninos e meninas, Minecraft e War of Warcraft, este último soube naquela época que inclusive iriam fazer um filme. Leandro estava super excitado com isso, pois era um aficionado do jogo. Ficamos inclusive de ir num evento internacional de competição online, que ele disse que era muito interessante para o tipo de coisa que estava elaborando em meu blog. Ele me explicou um pouco dessa cultura dos jogadores online. Alguns colegas meus de escola participavam desses jogos. Eles iam muito além do jogo em si, da diversão sem propósito como muitos adultos pensavam. Os laços de sociabilidade e as comunidades dos jogadores se ampliavam para fora da nuvem, criando vínculos muito fortes, amizades, namoros e casamentos. Além de também muitas aberrações entre pessoas e monstros, animais e pessoas, objetos mágicos e pessoas com fetiches muito estranhos.
Seguindo nossa exploração pelos livros, é claro que tivemos que passar pelas pobres, mas engraçadinhas, aventuras do Diário de um Banana, que já tinha virado filme e tinha já dúzias de continuações e algumas imitações. Era a expressão de uma cultura colegial juvenil muito particular de um certo país do mundo, mas devido à própria natureza da cultura da nuvem, clouders do mundo todo conseguiam se identificar, pelo menos até uma certa idade e/ou maturidade. Leandro mencionou que parecia leitura de ir ao banheiro, pois ajudava a não pensar em nada enquanto se evacuava. Rimos juntos novamente. Nota: nesse momento do nosso namoro já tínhamos intimidade suficiente para falar de quase tudo, mas ele ainda era bastante atencioso e cuidadoso comigo. Talvez devido à idade ou também porque meu pai falou com ele algumas vezes que ele era o responsável por mim, já que era mais velho. E finalmente chegamos na seção de ficção científica e fantasia. Era um corredor inteiro da livraria com os mais variados títulos. De clássicos cultuados como H.G. Wells, Júlio Verne, Arthur C. Clarke e Isaac Asimov, as recentes J.K. Rowling, Suzanne Collins, Stephenie Meyer e Veronica Roth. Já tínhamos notado desde nossa conversa precedente, após o fim do filme, que havia uma linha em comum nesses livros mais atuais que também refletia no tom dos filmes. Por mais que o cinema de Hollywood tentasse trazer mais luz para os acontecimentos, uma sensação obscura permanecia. Um futuro distópico e tenebroso cuja saída ou fuga da opressão se dava sempre por um modelo de rebelião sensível, notoriamente liderada ou inspirada por mulheres, jovens, bonitas e tristes. Mesmo as sagas mais otimistas como Harry Potter e Crepúsculo traziam em seu entorno, em seu clima, mude, algo de sombrio. A mensagem de superação pelo amor ou pela amizade ainda permanecia e era também o que permitia uma satisfação imediata de milhões de pessoas ao ler e assistir tais histórias. Porém, o pessimismo era uma constante. Um tipo de modelo romântico mórbido muito mais poderoso que aquele dos românticos originais do século XIX. Curiosamente, uma obra clássica dessa época, Frankenstein, foi também escrito por uma mulher, Mary Shelley, e já trazia elementos tanto de ficção científica quanto de terror. Ele também estava entre os livros da sessão. Será que esse é o espírito de nossa época, Léo? Como assim, Meire? Folheava e lia trechos de um livro. Ainda pouco conhecido, Rota Paralela, também de uma escritora nova, Lana Wilson. Tinha uma constante sensação de déjà vu. É sempre a mesma coisa, sistema opressor, jovem se rebelando, futuro sombrio. Vai ver é falta de criatividade. Uns vão imitando os outros e todos acabam falando a mesma coisa. Ele passou a mão em meus cabelos escuros e soltos. Sentia o carinho com conforto, mas o incômodo permanecia. Como aquela voz que me perturbava há um tempo atrás. Não é só isso. Essas escritoras estão refletindo algo do nosso modo de vida. Lembre que a literatura de ficção sempre foi a vanguarda das transformações que estavam por vir. Às vezes você soa como um professor de história que tenho. Ele relaciona muito a literatura de cada época com os acontecimentos históricos. Que interessante. Fale mais sobre ele. Larguei o livro junto com os outros e Leandro começou a falar sobre o tal professor. Ensinava história no ensino médio, mas era doutor em literatura e parece que tinha uma das maiores coleções particulares de livros do país. Não se esqueça de se inscrever no canal, dar like no vídeo e compartilhar para seus amigos que têm pets. Espero que tenham gostado da história e continuem acompanhando. Até o próximo vídeo!